E a revista digital do Praia Clube dessa semana está imperdível. Tem o para-atleta Roberto Carlos, que conquistou o segundo lugar em campeonato brasileiro. Tem a visita da comissão extraordinária da Copa do Mundo. E esse show que vocês estão ouvindo é Renato Quase Russo, que rolou aqui no clube. Então você não pode perder. TV Praia é neste domingo, às 10h45 da manhã, aqui na TV Paranaíba, filiada Rede Record.